Aí pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. A gente vai iniciar um vídeo agora gravando, indo até a trilha da cachoeira. É um longo caminho até lá, então vamos com nós. Meu Deus, que subida! Ela não pega frente, né? Aí pessoal, então estamos aqui na rua, vamos até a cachoeira, vamos acompanhando nós até chegar lá, gente. Vamos aí. tentar ir até a Estamos aqui cachoeira. na Penha, tá certo? A cachoeira fica aqui próximo pra frente. Então vamos lá. Vai, pode ir? Aí pessoal, vamos aqui ó. Estamos aqui na rua aqui, indo lá na cachoeira. Vamos ver se a gente consegue achar, na verdade, né? Então a gente está explorando aqui, ó. A gente já andou todo esse tanto. Olha. Aí vamos subindo aí, vamos lá, vamos com a gente. Quem for chegando aí já vai se inscrevendo, deixando o like, compartilhando. A subida é tensa, gente. Meu Deus.
Olha aí, olha o tanto de mato. Aqui só tem fazenda, chácara. Então quer dizer, resumindo, mato. Olha a subida. Já cansei só de ver. Ai, ai. Vamos que vamos, povo. Vamos junto com nós. Tá eu e o Renan. Aí. Vamos aí. Ai. Olha, mato. Cada enrascada que você me coloca. Vou emagrecer uns 10 quilos. Meu Deus do céu. Tem mais uma subida ainda. Sério? É, vira ali e ainda sobe mais. Ai, Jesus Cristo. Tomara que seja aqui, né? Olha, gente, quanta subida, povo. Era aqui mesmo que ela falou? Você não veio? Não fui na cachoeira? Ah, você falou que foi, me tirou. Eu fui na outra praia. Já pensou, não é aqui nessa praia? Ai, meu Deus. Ai, Senhor Jesus Cristo. Ai. Mas tem uma trilha que entra. Tem. Meu Deus. Gente do céu, olha o tamanho da subida. Olha aqui. Olha o tanto que a gente andou. Ai, Senhor Jesus. Eu não quero mais, não. Meu Deus. Muito longe, povo. Ai, gente do céu. Olha o tanto que a gente já subiu. Olha aí. Fala que a gente vai filmar quando estiver lá em cima. Aí agora eu vou filmar mais um pouco quando estiver lá em cima. Tá bom, povo? Aí, pessoal, chegamos aqui na entrada da circuito da trilha. Chegamos aqui na trilha para ir até a cachoeira. Olha aqui, dá pra ver aqui, ó. A entrada aqui, ó. Entra aqui, ó, vai. Passa aqui, ó. 30 minutos tem a cachoeira. Olha para vocês verem o tamanho da distância para ir. Só que para ajudar, a gente perdeu a chave do cadeado das bicicletas. Ó, as bicicletas ali, ó. A gente perdeu a chave. Aí não tem como a gente deixar as bicicletas aqui pra gente subir na trilha. Então esse daí vai ficar pra próxima. O vídeo da trilha fica pra próxima vez. Então vão seguindo lá no canal, se inscrevendo, compartilhando. No próximo vídeo, subida na cachoeira, na trilha pra ver a cachoeira. Tá, pessoal? Estamos aí, ó. Dava pra ir, só que, ó, dava pra gente vir aqui, ó. Mas só que não vamos poder ir muito longe pra dentro porque a gente tá sem cadeado, né? Não tem como deixar as bicicletas, não tem lugar, não tem ninguém pra cuidar. Então nós não vamos poder subir na trilha pra ver a cachoeira hoje. Vamos deixar pro próximo vídeo, então vão seguindo lá que o próximo vai ter vídeo da trilha mostrando a cachoeira pra vocês, tá bom? Fui!